galera, tudo bem com vocês? Tá bom? Eu sou o Eric dos Decis aqui, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo aqui, que hoje eu vou estar tentando esclarecer pra vocês aqui um tema muito legal e muito importante, beleza galera? Que um inscrito comentou aí nos comentários aí do meu vídeo comprando o teclado novo, né, junto com o meu microfone da Fifine, né? E o comentário dele foi o seguinte, né galera, eu não vou saber de cabeça aqui, né, eu teria que olhar aqui no computador agora, mas eu tô olhando pra câmera, né. Mas ele me falou sobre customização de keycaps no teclado, né galera. Pra quem não sabe o que é keycaps, né, e eu deixei notado aqui numa folha, galera. Eu fiz um resumo aqui, né, porque de cabeça eu não vou decorar, né, mas hoje nós vamos discutir então sobre keycaps, né. O que seria keycaps, né? Vou mostrar pra vocês aqui de perto, beleza? Calma aí. Então, cheguei a câmera aqui um pouco mais perto pra vocês aqui, né? Pra mostrar o que são keycaps e suítes, né? Keycaps são nada mais, nada menos. Isso aqui seria uma keycap, beleza? E isso aqui seria o suíte, beleza? Pra ser mais exato, o keycap é o que cobre o suíte. O que tem as marcações, tá anotado ali no meu resumo ali, beleza? Eu vou falar sobre ali. Não, na verdade, deixa eu ver se eu acho aqui pra vocês aqui, que eu já falo pra vocês aqui. Praticamente é isso aqui, galera, que eu deixei anotado aqui, beleza? Aqui, ó. Vou colocar aqui na frente pra vocês aqui, fica mais fácil aqui, ó. Bom, keycaps são nada mais e nada menos do que as capas individuais das teclas de um teclado, especialmente os mecânicos, que cobrem os suítes, podendo assim mudar a estética do teclado de acordo com seu gosto, sensação tátil, som e durabilidade, beleza? Então, praticamente, ele é uma capa que vai por cima do switch, podendo customizar de várias cores aí, de acordo com o gosto de cada um, né? Você pode colocar black, degradê, personalizado aí, customizado. E é isso, galera. Então, tem muita coisa. Então, deu para vocês entenderem aqui sobre switch e teclado, né? Não vamos falar sobre switches, né? Porque tem de vários modelos, né? Esse aqui acho que é da própria Ajax, né? Mas vamos devolver aqui. Aí. Prontinho. Vou voltar aqui a câmera aqui pro lugar que tava, beleza? Mas deu para vocês entenderem, então, sobre a keycap e o switch, né? Então, bora lá, porque tem mais coisa pra falar ainda. Então, deu pra vocês entenderem, né? O keycap vai por cima do switch, cobrindo assim, então, o switch, né? O switch fica entre meio termo, ele fica no meio praticamente, ele encaixado ali na PCB ali do teclado ali, contato com a placa ali, porque o switch é solto, né? Ele só tem dois conectores ali que conectam direto com a placa ali, que dá referência ao toque. Mas tá, bora continuar então, né? Eu falei então o que seria o keycaps. Então vamos aqui então começar com seus materiais, beleza? As mais comuns são ABS, são os ABS, né? Mais baratos, suave e brilha com o tempo. Ou seja, galera, o ABS, se você for comprar um keycap ABS, vocês têm que ter noção que o nosso corpo tem oleosidade, né? Com o tempo, então, você usando keycaps ABS, durante um bom tempo de uso, a tecla pode começar a ficar brilhoso, né? Você vai ver a tecla o keycap começar a ficar um pouco brilhante, né? Por conta do material, né? O material ser mais barato, para quem tem condição de comprar, né? Mas com um longo tempo bom de uso, ele vai começar a ficar um pouco mais brilhoso, né? Por conta da oleosidade da nossa pele, né? Que começa a soltar, né, com o tempo, né? E tem o PBT, galera, que são os mais duráveis, texturizado, mais resistente aos desgastes. Ou seja, PBT são esses normal que vem geralmente nos teclados mecânicos, como esse aqui, galera. Esse aqui, eu olhei as características dele, galera, e ele é PBT. Ele é feito de ABS, o teclado, mas os keycaps são em PBT, double shot, né? No próprio manual dele diz, galera, se você for olhar na descrição do teclado lá na AliExpress, ele fala claramente. Eu vou deixar uma imagem pra vocês aí no vídeo, beleza? Tá, vamos voltar um pouquinho aqui sobre ABS e PBT, galera. Então, se você for comprar um keycap, galera, e
tiver uma condição um pouquinho a mais aí na renda financeira, né, vai de PBT, galera. Que aí, além de ser mais duráveis, ele tem várias texturas, né, que ele é texturizado e é resistente ao desgaste, diferente do ABS, né, ou seja, ele não vai ficar brilhoso durante o tempo de uso igual ao ABS, beleza? Só para deixar aí no vídeo aí. Agora vamos para os seus perfis. Referente à sua altura e formato. Exemplo: Cherry, Owen, SA, DSA ou XDA, porque eu não sei se a pronúncia tá certa ou não, mas é o que descrevi aqui, né? Podendo afetar a ergonomia e o conforto da digitação. Ou seja, galera, o que eu quero dizer com vocês aqui? O meu teclado, ele é Owen, ele é PBT Owen, no manual dele diz, né? Ou seja, se eu quisesse comprar keycaps para customizar o meu teclado mecânico, eu teria que comprar da PBT e Owen, o perfil dele, entendeu? Eu posso colocar outros, Cherry, SA, DSA, XDA? Posso, mas eles têm alturas, formatos diferentes, ou seja, o meu teclado, ele faz um barulhinho dele, né, galera? Um barulho único, ou seja, se eu manter o formato dele com as mesmas características do meu teclado, o barulho vai continuar o mesmo. Agora eu vou dar um exemplo. Se eu mudar, faz de conta que eu compro um keycap PBT, mas coloco um Cherry nele. Além do tamanho do keycap ser diferente, o som do teclado pode mudar, pode variar aí, entendeu? E não só isso, galera, pode também ficar um pouco desconfortável por conta do tamanho, da espessura dos keycaps, beleza? Porque o Owen, ele tem um tamanho único dele, o Cherry é outro tamanho, acho que é um pouco mais fino o keycap, entendeu? Se você colocar ali, pode dar certo, mas na hora de digitar ali no começo pode ser um pouco estranho ali, desconfortável no começo, beleza? Aí tem dois tipos de prensão, galera. O double shot, mais durável, usando 2 pedaços de plástico, e o Dyer Sublimation, sublimação de tinta, que define a longevidade da legenda. Ou seja, qual que é a diferença dos dois, galera? Double shot, que no caso é o meu teclado mecânico, ele tem um plástico de cima, onde o laser corta a parte escrita da letra, e o de baixo ele é prensado por baixo. Ou seja, o que tem a escrita preta, galera, na verdade é só um plástico embutido embaixo do outro, que foi recortado a laser ali, a letra ali, beleza? Aí, ou seja, muito difícil ele desgastar, galera, entendeu? Agora o que vem com sublimação de tinta, galera, é nada mais, nada menos do que um keycap, vamos jogar um keycap, tipo um teclado normal de escritório, que em vez de ele ser recortado a laser, ele é só um plástico, aí começa a ficar preta, né? A tecla começa a voltar ao original, né? Por causa da arte dela sendo desgastada, ou seja, o ideal aí é o double shot, que vai durar um bom tempo, praticamente, acho que não um bom tempo, vai durar pro resto da vida, né? Porque um pedaço de plástico desgastar com o dedo ali, eu acho muito difícil, né? Bom, continuando aqui então, as keycaps podem variar muito. Os exemplos mais comuns são os PBT e o ABS, foi o que eu disse no começo do vídeo. Olha lá, materiais Owen e Cherry, ou sets temáticos como pudim, translúcidos para LEDs, ou customizados se preferir. Ou seja, galera, o meu teclado ele não é translúcido, beleza? Ele é normal, ele tem um RGB dele aqui, ó. Aqui, ó. Não sei se vai focar para vocês aí. Ele tem um RGB em fundo, mas o tal keycaps pudim, eu falo é o pudim, né, praticamente, ó, seria nada mais, nada menos que um vazamento de luz através do keycap, beleza? Ou seja, existe keycaps transparentes, que isso aí também seria o pudim, que deixaria a luz do RGB transparecer por fora do keycap, beleza? Ou seja, para quem gosta de um brilho aí, galera, aí vai de gosto, né, galera? No meu caso eu prefiro assim, beleza? Materiais: ABS, tá o mais barato, né? Acrilonitrila, butadieno e estireno.
São os mais baratos, com cores mais vivas e podendo ficar brilhante com brilho de óleo durante com o tempo de uso. Foi o que eu disse no começo do vídeo para vocês sobre o ABS, beleza? Agora o PBT, o material dele é tereftalato de polibutileno, mais durável, sensação texturizada e não desenvolve brilho de óleo tão facilmente, diferente do ABS, que citamos agora há pouco, sendo assim um pouco mais caro que o ABS. Foi o que eu disse para vocês no começo do vídeo. Se você tem um pouco de condição mais financeira, vai de PBT que você não vai ter dor de cabeça, beleza? Agora, se a condição for um pouco mais baixa, mas claro, você tem que ver a diferença de valor entre os dois. Se mudar pouca coisa, aí eu recomendo PBT mesmo. Agora, se for um pouco mais caro mesmo, aí vai de ABS, né? Mas tem que ter consciente que durante o tempo de uso ele vai começar a ficar um pouco mais brilhoso, né? Por conta, é o jeito do K-Cap, né? Vamos aqui então pro seu perfil de formato e altura. Cherry, um perfil baixo e esculpido. Cada linha tem uma altura e ângulo diferente, foi o que eu disse para vocês. O Cherry, ele é um K-Cap um pouco mais baixo, diferente do Owen. Ou seja, se você for customizar o teclado e colocar o Cherry, um exemplo, vai ficar um pouco diferente o tamanho ali e o som da digitação também pode mudar. O Cherry é muito popular e é o padrão de muitos K-Caps customizados, foi o que eu disse pra vocês. Realmente o povo gosta assim, né? Um pouco customizado, além de ser um pouco menor, né? O Owen, que é no meu caso, original equipamento Manufacturer. É o mais alto que o Cherry e é o perfil mais comum em teclados mecânicos pré-montados, ou seja, é no meu caso aqui. Ou seja, o maninho que comentou aí no vídeo, vou falar pra você aqui. Se você quer comprar um K-Caps, compre o PBT Owen. Aí você pesquisa lá os K-Caps lá, são 81 teclas no formato 75%, beleza? Aí você pesquisa lá o que você quer lá, customizado lá, aí é contigo, né? Eu poderia pesquisar aqui, talvez eu pesquise aqui e mostre pra você aqui, beleza? Mas eu vou só terminar de falar aqui. Eu falei sobre o Owen, agora vamos falar sobre o DSL XDA. Perfis uniformes, todos os K-Caps têm a mesma altura e formato, o que facilita a substituição. Por enquanto é só os 4, né? Os 3 quer dizer, né? O DSL XDA é a mesma coisa. O estilo e o design. Pudim, K-Caps com fundo e laterais translúcidos, ideais para quem quer maximizar a iluminação RGB. E por último, temáticas e artesanatos, né? Ou artesão em inglês, como dizem. K-Caps customizados com designs únicos, como personagens de jogos, comidas e miniaturas, né? Para quem gosta desse tipo de de K-Caps, quer dizer, pintados, né? Fazer uma customização ali, é isso aí. Praticamente é isso tudo que eu falei pra vocês aqui, que eu anotei aqui na minha folha aqui, galera. Eu já devia ter gravado isso aqui faz tempo, né? Porque eu agarrei muito aqui, galera. Eu tô fazendo muita coisa nesse final de ano, né? Parece que eu tenho que gravar um vídeo, galera, pra deixar no final de ano pra vocês de retrospectiva, né? De tudo que eu conquistei durante esse ano de 2025 e 2026 venha mais coisas boas pra nós, beleza? Mas tá, vamos voltar por foco aqui, galera. Então, como eu já falei pra vocês aqui, então, tudo que eu falei no vídeo aí é isso aqui, beleza? Ou seja, pegar meu teclado aqui, licença. O meu teclado aqui, virar pra vocês aqui, ó. O meu teclado, ele é PBT Owen, beleza? No manual dele, galera, ou você pode olhar ali na descrição do produto, lá nas características dele também fala aqui, ó. O material do meu teclado é ABS e K-Caps material PBT Owen 8 original Factor 8 MOA 8. Ou seja, se eu quiser trocar os K-Caps e customizar no teclado, vou de PBT Owen, beleza? Porque no vídeo que ele comentou, galera, ele tem o mesmo teclado que o meu. Ou seja, praticamente se ele trocar para esse K-Cap PBT Owen, praticamente vai dar muito certo. É só ele colocar lá PBT Owen 81 peças, 35%. Ou ele coloca K-Caps PBT Owen 75%, que deve vir a quantidade certa aí, né? Praticamente, beleza?
Eu vou pesquisar aqui agora aqui pra você então, galera, pra ver se eu consigo achar aqui mais ou menos que é a referência aqui do keycaps, que ele tava em dúvida, beleza? Cheguei vocês um pouquinho mais perto aí. Vamos vir aqui. Geralmente, vou pesquisar entre dois aqui, né? Vamos vir aqui. Keycaps, magnésio não, keycaps PBT Owen. Tem vários aqui, né? Deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Kilmo, teclado alemão, keycap 156 chaves de bonita, anime PBT, subcorante. Esse aqui é personalizado mesmo, né? Tá, deixa eu ver se eu acho um outro aqui. Não é esse aqui que eu quero, não. E esse aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha, esse aqui é ajeitado, hein? Owen, altura, keycaps para teclado mecânico, tema grafite, PBT, térmico, sublimação 61, 68, 85, 87, 104 chaves. Olha, esse aqui é ajeitadinho, hein? Você pega a imagem aqui, ó. Esse aqui vem 104 teclas. Mas você não seja no quadro, você não vai usar o 104, você vai usar o 81, de acordo com o teu aqui, no teu teclado. Ou seja, praticamente você compra aí, você pode comprar ele 100% os teclados aí, que vai dar certinho aqui, ó. Aqui, ó, esse aqui é 100%. Aqui, ó, vamos ver mais aqui. Aqui, ó. Esse aqui é 75%, essa imagem aqui, galera. Ou seja, você só vai usar, olha lá, os outros 7, 8, 9, os outros 25%, galera, fica separado aqui, ó, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem direitinho aqui, mas ele tá usando só 75% aqui e 25% ele guarda, né? Porque ele não vai usar esses 25% aí, né? Ou seja, praticamente se você comprar se você comprar keycaps de 100%, vamos fazer de conta aí, mas com mesma configuração PBT ou em double shot, faz de conta assim que é customizado, né? O que eu quero dizer para vocês, você pode comprar 100%, no começo eu falei ali que você pode comprar de 81 a 100% aqui, né? Mas eu falei só 81, né? Mas tá, no caso aqui você pode comprar customizado assim, ó, 100%, mas você vai usar só 75% para customizar o seu teclado, beleza? O resto aí você guarda o que sobrar, beleza? E você tem que olhar, claro, na descrição do vídeo aqui, na descrição aqui do produto, se ele é mesmo compatível com o teu teclado, né? Tipo aqui, ó, informações gerais, not somente para teclados, KeyCap 8 Graphics Converter, T-Escapes aqui, ó, Oft Original Cherry, XDA, SA, Cherry, Owen, que é no meu caso aqui, e o Motic, que eu nunca ouvi falar disso aqui então, né? Eu não sei se é esse aqui de cima. E eu acho que é o de cima, cara, aqui que fala no título, porque na descrição tá falando uma coisa esquisita aqui, cara. Tá, vamos pegar um outro aqui só pra nós ver a comparação aqui. Deixa eu dar uma olhada nesse aqui. Kibid, Coa, Keycaps, BT Neve, Montana, personalizado, bonito, para game, teclado mecânico, Max 138 teclas, boné semelhantes para GMK 75 67, parecendo um aula aqui, ó. Aqui, galera, ó. Esse aqui serve no meu, só que ele é um pouco diferente do meu, porque ele é mais arredondado, ó. Ou seja, ele vem 100%, galera, ou seja, praticamente eu usar todos esses daqui, ó, e alguns desse aqui só. O resto aqui não ia usar não, beleza? Ou seja, é para customizar o teclado, né? Ou seja, se você quiser customizar aqui, ó, você pode comprar de acordo com o que tá falando aqui com a legenda aqui. Você pode comprar e você vai pegar, tirar uma foto do teu teclado, a caixa vinha a imagem, assim, para ser mais exato, e montando um por um, galera. Ou você tira ele na sequência, ele deixa já na sequência e vai montando ali, beleza? É meio que customizar, né? Assim que se chama customizar ali, né? Ou seja, esse foi o tema do vídeo de hoje, galera, beleza? Eu vou ter que gravar mais um vídeo ainda aí para mostrar ali toda a expectativa que eu fiz durante esse tempo aqui também, beleza? O tempo que eu trabalhei, né? Tudo que eu conquistei. E
Mas esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero poder ter ajudado aí, porque eu tentei explicar de um jeito aí que na minha cabeça eu entendi, mas eu não sei se vocês vão entender, beleza? Mas é isso aí, galera. Espero poder ter ajudado e muito obrigado aí pelo comentário que o cara fez aí, porque me ajudou a pesquisar aqui bastante, galera. Eu fiquei a noite inteira escrevendo isso aqui, galera, pensando no jeito que eu ia falar pra você tudo que eu anotei aqui, beleza? Claro que acho que eu não falei 100% e depois nem como na imagem apareceu um outro ali que eu não entendi, mas faltou acho que só a altura das keycaps que eu não falei, né, porque acho que esqueci de pesquisar ali, mas é isso aí que eu consegui achar, beleza? Espero poder ter ajudado vocês aí e que se o cara for comprar aí, consiga ir com sucesso e customizar seu teclado, beleza? Então valeu a nós aí, até a próxima!